O medo não é real. O único lugar onde o medo pode existir é em nossos pensamentos sobre o futuro. É um produto da nossa imaginação que faz com que tenhamos medo de coisas que não existem no presente e que talvez nunca cheguem a existir. Isso é quase uma loucura, Guidai. Eu não quero que você me entenda errado. O perigo existe de verdade, mas o medo é uma escolha. Somos nós que escrevemos nossa história.